gente! Tudo bom com vocês? Bem-vindo ao nosso canal mais uma vez com mais uma receitinha, ó, espetacular! O que nós temos aqui hoje? Batata gratinada, um excelente acompanhamento para vários tipos de carnes, aves, muito bom e muito facinha de fazer. Então, o que é que nós temos, gente? Eu tenho 4 batatas que eu cozinhei, olha aqui, gente, olha, eu cozinhei com casca, tá vendo? E agora a gente vai tirar a casca, que é facinho, ó, ó como é fácil, ó. Vai tirando assim a peliculazinha. Viu? Por quê? Pra ela não ficar encharcada, tá? Ela fica bem sequinha assim. Eu tenho uma cebola bem picadinha, bem raladinha. Eu tenho aqui a salsa. Tenho a mussarela, mais ou menos 200 gramas. 2 colheres, ó. 2 colheres bem cheias de maionese. Um creme de leite. E mais um pouquinho de mussarela ralada aqui, caso eu precise. Como é que nós vamos fazer? Simples, olha, gente, muito simples. Nós vamos misturar a cebola, a salsinha, vamos misturar o creme de leite, tudo junto aqui com a maionese, ó, a gente mistura tudo, ó, tá vendo? O sal é a gosto, tá, gente? Quem quiser colocar uma pimentinha do reino, também é a gosto. Eu não vou colocar na minha, não. Vamos botar um pouquinho de sal, a gosto. E agora vamos montar. Viu? Muito fácil. Como é que a gente faz? A gente coloca um pouco do creme, ó, aqui por baixo. Passa assim o creme. Por baixo da travessa, assim. E vamos com as batatas, ó. Ui! Ó. Aí vocês vão arrumando. Bem arrumadinho. Vamos com a mussarela. Coloca a mussarela, ó. Ó. Mais uma camadinha de creme e vamos montando. Ó. Ó. Finalizamos. Viu? Olha que delícia. Gente, olha, agora eu finalizei. Vamos colocar a mussarela por cima. E levar ao forno só pra gratinar mesmo, tá? Porque tá tudo cozido, a batata tá cozida já. Só mesmo para gratinar, tá, gente? Pronto. Vamos botar para gratinar.
Olha, gente, tirei a batata do forno, olha, tá vendo? Olha como ela ficou. Não deixei gratinar muito, tá? Mas vocês podem deixar ficar mais moreninha se vocês quiserem. Gente, uma receita fácil, rápida, essa batata gratinada, muito boa. Gostou? Deixa like. Se inscreva no nosso canal se ainda não é inscrito. Compartilha com os amigos. Ativa o sininho. Ativa o sininho. Deixa o gostei. Estaremos em breve trazendo outras delícias para vocês. Beijo, meus amores.